Bom dia, galera. O canal aí Leandro Júnior Rosa do Deserto. Vim hoje mostrar as vagens. Olha só. Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Só nessa planta aqui. Aí a gente tem nesta aqui que eu deixei só as vagens, mais duas, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mas o que eu quero mostrar mesmo é essas vagens aqui. Olha só que belezura! A grossura dessa vagem. Deve ter muitas sementes. Então estou esperando aí, né? E essa aqui ó, é da amarela, né? Rosa deserta amarela, que é um pouco mais rara aí. Ela tem um preço diferenciado e ela está toda polinizada, né? Eu mesmo polinizei. Aqui, olha só essas vagens. Olha só essa daqui. Que maravilha, né? Aqui tem mais, ó, polinizada, e aqui pequenininha também, mais uma aqui. Então é isso, galera. Um videozinho para mostrar as vagens e logo mais vou mostrar como é a semente da rosa do deserto, ok? Fiquem com Deus. Se inscrevam aí no canal, aperta o sininho aí, ó. Tem um sininho aí embaixo que você apertando, você vai ficar recebendo todas as atualizações do nosso canal. Novidade toda semana, quase todo dia eu tô postando vídeo aqui mostrando essa beleza que é a rosa do deserto.